Bom, momento chegou. Ele está, ele tá aqui, né, Herman? Sim. Olha que lindo, sensacional. Hein? Depois de 4 anos de projeto. Mas sabe o quê? Vamos mostrar um pouco mais. Aí tem um camarógrafo aí que vem mostrar o carro para gente. Então, olha, vamos falar um pouquinho mais dele, Herman. Carlos, sem dúvida nenhuma que eu começaria falando da frente. Essa assinatura de Chevrolet, essa grade dianteira agressiva, é linda. Faz do produto arrojado, tecnológico. Acho que esse conjunto ótico também, com essa assinatura em DRL, é muito Chevrolet. Tem muita cara da Chevrolet. É muito requinte, é muita sofisticação para um carro, para um SUV nesse segmento. Bom, mas a gente falou também que o design dele era um design de SUV, que a gente sabia exatamente o que queria. Eu acho que o detalhe da roda e da caixa da roda é fundamental. Isso é uma assinatura, Carlos. SUV, sabe, essa caixa de roda quadrada. A roda é uma roda de liga leve 17, mas ela é usinada e ela dá a percepção de que, de fato, ela é maior até. Ela tem essa, ela tem essa fluidez no desenho, nas dimensões dela. Isso também faz parte desse estilo agressivo e robusto de um SUV. Bom, ele tem teto panorâmico, né? Teto assim, panorâmico. De, basicamente, abrindo o espaço todo. Já vão ter chance de ver em pessoa, obviamente, estamos no stream, mas isso vai ser um signature do carro. E eu acho que o nosso primeiro teto panorâmico desse jeito num Chevrolet, no nosso SUV compacto, né? Sim, e um dos únicos segmentos, Carlos, além de uma função que exerce, tem um efeito de design, tem um estilo também, você ter uma assinatura bonita para o carro, um teto panorâmico largo no carro. É, completamente. Muito, muito legal. E o interior, Carlos? O interior, Carlos, também é um diferencial muito grande. É, além de um cockpit que te veste, ele é angulado, ele tem uma angulação de 7 graus, para você ter a percepção que você está sendo quase que vestido por ele. Uma coisa muito importante é o cuidado que a gente teve com a ergonomia. A acessibilidade de todas as funções e botões e comandos do carro, ela é totalmente preservada. Não é porque o carro é maior que você precisa quebrar um pouco essa ergonomia de acesso. Isso é muito preservado. E uma outra coisa super importante, que também faz uma diferença tremenda nesse segmento, é o refino e o requinte dos materiais. Os materiais são pensados, bem acabados, eles conversam entre eles. Então, isso permite essas costuras, essas linhas. Isso também é uma preocupação muito grande que a gente teve no desenvolvimento do produto e fazem uma tremenda diferença. Porque quem está dirigindo está ali olhando para o painel, está olhando para a parte interna do carro. E você ter essa sofisticação é muito importante. Bom, e no Premier, né, Herman, que nós temos, né, esses três pilares de conectividade, o wireless charging, tá? A projeção do telefone no infotainment e o Wi-Fi. Quer dizer, é realmente um pacote extremadamente bem fechado. Sim. Do ponto de vista de conectividade dentro do carro. Isso vocês vão ver no interior, quando tenham tempo e oportunidade de ver o carro em pessoa, que acho que vai ser nos próximos dias. Sim. E, Carlos, aquilo que você falou no começo é muito importante. Como a gente selecionou os pilares? Então, os pilares realmente importantes foram os que a gente colocou muito esforço para trazer uma diferença que ninguém oferece no mercado hoje. Bom, e outra coisa, trabalhamos muito num problema que tinha na segunda geração da Tracker, né? A terceira geração não vai ter esse problema, né? Não, Carlos, e realmente esse é mais um dos pontos altos do carro, o porta-malas. Ele tem uma acessibilidade muito interessante. Ele permite que você abra ele aqui. Me dá um segundo. Bom, live é assim, Herman. Bom, não estava conseguindo abrir? Não, abrimos aqui já. Abrimos já? Chave. Vamos lá. Libera aqui para mim. Abre aqui para mim, por favor. A chave está dentro do carro? Espera aí. Bom, basicamente... Acho que está trancado. E temos basicamente o volume do... Carlos, o volume ele aumenta, são 393 litros, 87 litros a mais do que o carro atual. Só que também a gente tem a funcionalidade de flat floor, Carlos, e a gente também tem a funcionalidade de abrir e de dar mais espaço para o porta-malas. Ele é flexível. Essa flexibilidade para o dia a dia é muito importante das pessoas. Bom, acho que chegou o momento de falar do preço, né? E tem uma concepção do preço do carro aqui, que eu acho interessante. Nós fizemos ele para liderar realmente no segmento de SUV compactos, então a gente fez ele cobrindo todo o espectro de preços. Ele vai ter a versão PCD. Sim. E ele vai ter uma versão topo de gama, que realmente vai estar, para o nível de preço, o nível de equipamento que ele tem, vai surpreender.
Mas eu acho que a parte que mais vai surpreender, tá, é o que a gente está conseguindo no segmento por embaixo de R$90 mil. Exatamente, exatamente. Calosi, se a gente parar para pensar que esse carro é um carro no motor 1.0 turbo, que parte de 82 mil, vai até a versão Premier 1.2 turbo de 112 mil, mas o que você falou de ter um carro com conteúdo bem posicionado na parte de menos de R$90 mil é muito importante. Isso foi muito pensado. A gente pensou esse carro para cada um dos nossos consumidores, para cada um dos nossos clientes. Então, as soluções, elas já trazem muito conteúdo desde a versão de entrada, Carlos, e elas permitem que você customize o seu carro de acordo com a sua necessidade. E essa acessibilidade foi pensada versão a versão do Tracker. Bom, e agora o preço? Parte alta. Como eu falei, 1.0 turbo é um carro que parte de R$82 mil até a sua versão 1.2 turbo Premier, todo o conteúdo, todo o requinte que a gente descreveu aqui por R$112 mil. Bom, eu acho que vai surpreender. Você sabe que o Onix é o carro mais vendido do Brasil e hoje estamos lançando a SUV compacta que a gente acha que vai ser o número um do mercado no Brasil, né? Mas bom, estamos aqui nesse live, nessa nova forma de lançar o carro. São as 10h34 da manhã. Estamos live claramente, né? Porque senão a gente teria conseguido abrir o porta-mala. Então, claramente, estamos em... Estamos essa em é a lá. Prova. Essa é a prova que a gente... Não saia isso, né? Mas, olha, tudo bem. E o que eu queria é, agora, sim, dizer que não tem mais chegar de arrependidos. Não tem que esperar para comprar o carro. O momento... É agora. Agora. Não mais arrependidos. Para quem resistiu e não comprou SUV em março, este é o carro que vai dar um restart na categoria. Chegou um novo Chevrolet Tracker. Só ele tem Wi-Fi, MyLink de 8 polegadas, 6 airbags e motor turbo em todas as versões. Tudo de série. E você ainda pode comprar o novo Tracker com condições especiais de lançamento. Não perca tempo. Acesse agora mesmo chevrolet.com.br e aproveite. Bom, vou apresentar para vocês o Rodrigo Fiocco. Rodrigo está trabalhando nesse projeto há 4 anos. Provavelmente você é quem mais sabe do Tracker, tá? Então, para hoje, não podíamos deixar de trazer o Rodrigo no stage e, né, ahondar em muito mais detalhes. Mas foram 4 anos de muito trabalho, né? Muito trabalho e muito orgulho agora com a chegada do carro no mercado, Carlos. E cada vez que a gente olha para ele, a gente se acostuma, a gente vicia com o carro. É realmente um carro que vai revolucionar o segmento. Bom, você tem muito para falar para ele. Te dou o clicker aí, deixa a audiência com você. Pessoal, muito, muito obrigado, tá, por assistir a gente hoje. E vamos ouvir o Rodrigo. Obrigado, Herman. Valeu, Rodrigo. Obrigado, Carlos. Obrigado a vocês, Carlos, Herman. Bom, pessoal, depois dessa apresentação do Carlos e do Herman, certamente vocês já conhecem muito bem a essência desse novo produto que a gente traz hoje para o mercado. Agora eu vou contar para vocês um pouco mais de como o carro foi projetado para entregar completamente os 5 pilares apresentados para vocês. Olha, parece que foi ontem o fenômeno dos SUVs aqui no Brasil, mas na verdade ele já começou há quase 30 anos. Eu vou resgatar um pouco dessa história para contar para vocês. Os primeiros SUVs começaram a chegar aqui no nosso mercado lá atrás, na década de 90, com abertura para as importações. Mas foi a partir de 2003 que o segmento começou a ganhar alguma relevância no mercado, tanto é que, nesse ano, os SUVs ultrapassaram os então populares station wagons, ou peruas, como eram conhecidos. Em 2005, eles ultrapassaram também as minivans, e passaram a ocupar a 4ª posição no mercado. Olha, mas foi somente em 2015 que esse segmento teve o primeiro grande salto, chegando a 13% de participação na indústria como segmento. E no ano passado, esse segmento já ocupou a 2ª posição, ultrapassando os sedãs tradicionais no nosso mercado. Ele ficou atrás somente dos hatches, compactos, médios e somados. Claramente, esse grande crescimento teve um responsável, que foi o SUV compacto. Vamos entender como foi a evolução, em particular, dos compactos. Bom, a primeira onda dos compactos começou em 2003.
eles tinham uma fórmula interessante nesse momento. Eles tinham uma carroceria mais alta, até step na traseira. Alguns deles tinham até 4x4, tinham a característica de posição de dirigir mais elevada, tinham um visual off-road, essa era a intenção, mas eles mantinham a mecânica dos hatches compactos e ofereciam muito pouco em relação a conforto e diferenciando dos carros de entrada. Essa primeira onda atraiu consumidores de distintos segmentos, mas teve um destaque especial para as peruas, para os wagons e para as minivans, que foram os mais impactados. Bom, uma segunda onda foi caracterizada por modelos que já nasceram desde a sua concepção, foram projetados para serem SUVs urbanos, SUVs compactos. Foi nesse período, inclusive, que nós, Chevrolet, relançamos o Tracker na sua segunda geração. Esses modelos já tinham uma dinâmica veicular melhor e até mais equipamentos comparado com os carros de entrada. Aqui já começou a acontecer um movimento de recompra. Clientes que já tinham tido um SUV e passaram para o seu segundo SUV com uma nova experiência até esse momento. Bom, claramente, de olho nesse potencial de mercado que começou a explodir em 2015, houve uma invasão de novos modelos no mercado. No final do ano passado, o número já passou para quase 20 modelos competindo por esse cliente nesse segmento. Com uma maior oferta de modelos, né, mais modernos, esse segmento passou a atrair clientes também de segmentos superiores, dos médios, que estavam acostumados a um patamar de produto superior. Mas a pergunta que eu faço é, mesmo com tanta oferta, será que esses consumidores estão plenamente satisfeitos? Bom, a resposta vem, como a gente sempre faz, através de conversas com o consumidor, pesquisas, clínicas de produtos e até redes sociais a gente acompanhou para entender o que as pessoas falam desses carros. E a gente aprendeu que, apesar de ser o segmento que mais cresce no mercado, ele é o segmento que possui os clientes menos satisfeitos. Realmente é um dos segmentos que deixa os clientes menos satisfeitos até hoje. Olha, nenhum dos modelos que a gente encontra no mercado é capaz de atender plenamente as necessidades mais atuais desse consumidor. Todos esses novos modelos que estão aí fora, mesmo os lançados mais recentemente, eles ainda impõem ao cliente algum tipo de renúncia. O cliente tem que abrir mão de alguma característica, algum atributo que ele considera muito importante no carro. Bom, para ilustrar essas renúncias, eu vou mostrar para vocês aqui comentários reais de pessoas, consumidores, que a gente observou nas redes sociais e refletem muito bem a percepção de cada um desses modelos. Olha, tem um modelo que tem um design de jipinho, aventureiro, mas não entrega porta-malas. E, além disso, deixa muito a desejar em termos de consumo de combustível. Tem um outro modelo que tem um design contemporâneo, mas que cobra preço de SUV de uma categoria superior, sem oferecer muito mais por isso. Falta conectividade, falta tecnologia, um conceito de conectividade, de certa forma, ultrapassado. Tem um outro modelo também descolado do ponto de vista de visual. Tem até alguns itens de tecnologia, mas falta muita performance para o motor. Bom, tem também um modelo daquela marca que fala que tem os melhores SUVs do mundo, mas que só possui itens de segurança básica. Não tem nada de avançado no quesito segurança. E, por último, tem um modelo recém-lançado com uma boa tecnologia de motorização, porém, utiliza excessivamente plástico no acabamento interior. E, além disso, tem muito pacote de opcional, até mesmo no que eles chamam de versão topo de linha. Olha, essa onda de renúncias por parte do cliente do segmento de SUVs compactos durou até ontem. Mas aí a pergunta que eu faço é, como a gente tinha que desenvolver um SUV equilibrado o suficiente para eliminar essas renúncias sob todos os aspectos? Bom, o segredo, como o Carlos e o Herman mencionaram, é entregar tudo aquilo que o consumidor quer, mas na dose exata que ele valoriza em cada um dos pilares. Agora eu vou mostrar para vocês por que o novo Tracker é o primeiro SUV de série no segmento dos compactos. Novo Tracker, primeiro, possui esse porte de SUV de verdade. Ele sabe o que ele quer ser. Não é um crossover, é um SUV de verdade
ao primeiro olhar. Diferente da maioria dos modelos que estão aí no mercado, que se assemelham mais com veículos mais compactos que foram crescidos. Não são SUVs de fato, são mais crossovers. O Tracker foi desenhado para entregar esse visual na sua essência. Um dos pontos mais destacados pelos consumidores nas clínicas é justamente as caixas de roda, que são bem marcadas no formato mais quadrado e dão esse aspecto de robustez. Além disso, a base do veículo é toda marcada por uma moldura que contorna os 360 graus do veículo e dá ainda mais essa percepção de altura elevada do solo tão buscada no segmento de SUV. Todo esse conjunto também possui uma maior robustez que é muito valorizada por qualquer cliente que busca um SUV no mercado. Olha, o novo Tracker não só parece ser, mas ele é maior. Nas dimensões, ele cresceu tanto no comprimento, quanto na largura, no entre-eixos, e na altura, nós resolvemos reduzir um pouco o teto do carro, em 52 milímetros, para ser preciso, justamente para dar uma proporção mais dinâmica, mais esportiva ao novo SUV. Bom, além disso, a característica-chave do DNA da Chevrolet são esses vincos expressivos que estão em toda a carroceria do carro e trazem ainda mais o aspecto de robustez. Tem uma linha de caráter que vai desde os faróis dianteiros até a lanterna traseira, conectando toda a lateral do carro, passando pelas maçanetas e dando esse tão buscado sensação de harmonia no design. Os clientes falam isso com essas palavras para a gente nas clínicas. Mais do que ter uma frente bonita, uma traseira bonita, uma lateral que agrada, o veículo tem que ser harmônico nos seus 360 graus. E foi isso que o time de design conseguiu com o novo Tracker. Bom, um outro ponto de destaque na lateral também são as novas rodas de 17 polegadas. Como o Herman mencionou, elas têm todo um trabalho de superfície, né, de acabamento, de diferença de tons, e os aros da roda, eles foram dispostos de uma forma independente. Eles estão não conectados para dar realmente uma fluidez, uma percepção de que a roda é ainda maior do que ela de fato é. Bom, o novo Tracker chega com a mais recente linguagem dos SUVs globais da Chevrolet, e no capô essa superfície também está marcada por esses vincos, que além de esportividade, ajudam também a eliminar vibrações e melhoram muito a aerodinâmica do veículo, contribuindo também para a performance, para a questão da eficiência energética e um baixo consumo de combustível. Eu queria também destacar o DRL e o farol do tipo projetor, que é de série e que vem também com full LED nos faróis. Esse conjunto óptico está totalmente integrado à grade do veículo através dessa barra cromada que a gente vê na imagem, dando ainda mais fluidez no design, no primeiro olhar na frente do carro. Os LEDs também estão presentes nas lanternas traseiras. Para ser mais preciso, são 40 LEDs nas lanternas do novo Tracker, que agora, por sinal, ficaram numa posição mais elevada, elas foram reposicionadas para cima e são bipartidas. Isso significa que o carro fica com uma percepção de ainda mais altura e também um carro mais largo, mais robusto. Esse conjunto óptico também cria uma assinatura luminosa que está virando marca registrada, DNA, da Chevrolet. Notem também que a linha do para-choque, né, o limite do para-choque traseiro, onde ele encontra com a tampa do porta-malas, essa linha está mais alta. Isso também, com esse aplique em cinza que vocês veem, e as formas todas musculares, né, musculosas da tampa do porta-malas, valorizam ainda mais a robustez também de quem vê o carro na rua, da visão traseira do carro. Por fim, esse aerofólio que está integrado na parte superior da tampa traseira completa um visual esportivo para o novo Tracker. Olha, e tem gente que busca uma dose extra de personalização no carro, além desses itens todos que já vêm nas versões de série. O novo Tracker oferece uma ampla gama de acessórios. Esse que vocês veem aqui é o Kit Sport. Ele inclui extensores dos para-choques na dianteira e na traseira. Para vocês entenderem, esses extensores são instalados em cima daqueles apliques que já fazem parte dos para-choques que vêm de série no carro. Eles formam um conjunto ainda mais agressivo para o visual que a gente queria de um SUV de verdade. E também o estribo lateral, esse assessor, né, que além do visual deixa o carro mais
mais moderno e mais robusto, também facilita em subir no carro, né? Eles funcionam de fato, suportam peso para que auxilie na subida do carro e na descida também. Olha, o interior do novo Tracker, a gente sabia que tinha que caprichar. E os designers, de fato, capricharam e muito. Notem essa inclinação do painel, como o Herman mencionou, tem uma leve inclinação voltada para o motorista de 7 graus. É sutil, mas ela é suficiente para dar uma percepção de que o painel abraça o motorista, quem vai dirigindo o carro. O painel, além disso, também está mais largo e também foi levemente rebaixado, justamente para dar uma sensação que a gente chama de domínio da direção. É o que os clientes falam quando buscam um SUV, aquela sensação de segurança, de visibilidade do que passa na rua, do que passa na estrada. O painel também foi desenhado para potencializar essa percepção de quem vai dirigindo o carro. Olha, uma outra novidade no novo Tracker é o novo MyLink de nova geração, agora com 8 polegadas, no formato pedestal. E isso, combinado com a inclinação de 7 graus que eu mencionei, melhora sensivelmente a visibilidade e principalmente a ergonomia para o motorista. Os acessos ficam mais fáceis, a visualização da tela fica mais clara. Quem dirigir esse carro vai notar isso na primeira impressão que tiver. Bom, além disso, o interior do Tracker foi cuidadosamente pensado para ter um requinte mais sofisticado. Ele se destaca pela criteriosa seleção de materiais e texturas que a gente escolheu para pôr em cada um dos pontos de contato, principalmente com o revestimento premium, que agora vem numa combinação de cores entre o preto, que a gente chama de preto jet black tradicional, com um tom azul mais escuro. Dá uma sofisticação muito legal para o carro. E está presente não só no painel de instrumentos, como nas portas e também nos bancos. Aliás, um destaque do interior são os novos bancos dianteiros. Eles estão melhor dimensionados para ser mais confortável e dar mais sustentação, né? Uma sensação de segurança também para quem vai dirigindo e também conforto para o passageiro. Note o capricho nos detalhes, né? As formas, as costuras foram minuciosamente pensadas para dar esse requinte de sofisticação no interior do carro. Bom, eu falei que o carro cresceu em dimensões exteriores, mas esse crescimento no exterior veio acompanhado também com muito mais espaço para quem vai a bordo do carro. São 74 milímetros a mais para as pernas de quem vai no banco traseiro e 46 milímetros para os ombros. E mesmo com aquela redução na altura do veículo exterior que eu comentei antes para vocês, o novo Tracker tem 19 milímetros a mais de espaço para a cabeça. Isso é engenhosidade na engenharia. Porque, além disso, os assentos eles estão dispostos daquela configuração que a gente chama de anfiteatro, que significa que quem senta atrás, no banco traseiro, está sentado num patamar um pouco mais elevado de quem está na frente, que dá conforto e dá visualização do que acontece fora do veículo. Bom, como o Herman mencionou, e a gente não conseguiu ver aqui, mas quando vocês tiverem o primeiro contato físico para o carro, um ponto-chave é o porta-malas desse carro. A gente sabia que tinha que melhorar sensivelmente versus a geração anterior do Tracker. O novo compartimento de bagagens do novo Tracker ficou 30% maior. São quase 90 litros adicionais. Mas não é só isso. A gente usou um recurso muito interessante, que a base, né, o assoalho, o piso do porta-malas, agora ele pode ser ajustado em dois níveis numa manobra super fácil. É um segundo para ajustar. Com a bandeja no nível mais alto, o assoalho fica totalmente plano e facilita muito carregar e descarregar aqueles objetos do dia a dia, sacola, mochila. E principalmente quando o encosto dos bancos é rebatido, ele permite uma acomodação mais fácil de objetos compridos, quando a gente tem que arrastar os objetos até lá na frente. E na posição mais baixa do assoalho, que funciona como vocês veem no vídeo aí, com uma simples manobra, pensando principalmente em viagens, com muita bagagem para a família. Aí o porta-malas ganha 36 litros a mais, que fica com o volume todo integrado e permite acomodar malas mais altas, objetos mais altos, sem precisar remover a tampa de cobertura do porta-malas. A gente vê soluções no mercado que até acomodam um pouco mais, mas ou você tem que remover a tampa, ou você tem que realmente acomodar com muita força a carga, e no Tracker
essa operação realmente é fácil e é segura porque os objetos ficam ocultos pela tampa do porta-malas. Bom, o resultado de tudo isso é que o volume total chega agora a quase 400 litros, mas o principal ponto eu queria destacar que é a flexibilidade e o aproveitamento desses 400 litros. As pessoas não carregam líquido, carregam objetos. Então, com essa flexibilidade, a gente permite que o cliente acomode com total tranquilidade objetos grandes, como, por exemplo, um carrinho de bebê, que aparece nesse vídeo e é um objeto tão usual, tão típico do cliente que compra um SUV para a família. Além disso, o novo Tracker se diferencia por uma ampla lista de itens de conforto e comodidade. Muitos deles estão disponíveis só em veículos de categoria superior. Eu vou citar alguns deles. Primeiro, como foi apresentado, o novo teto solar panorâmico, que tem sim uma função de design, deixar o carro mais bonito, mais moderno, mas agora no Tracker ele vem associado com uma solução de design que é uma terceira janela que fica ali na lateral do carro, na parte traseira, entre a porta traseira e a coluna C, a última coluna do carro, que junto com o teto solar ampliou em 15% a área envidraçada do veículo. O que significa isso? É muito mais sensação de espaço, principalmente para os passageiros que vão atrás. O carro também foi pensado para proporcionar para o motorista praticidade total. Eu vou mencionar algumas tecnologias para vocês. Começo falando da chave inteligente, aquela chave que permite que você esqueça dela, né? Pode ficar no bolso, pode ficar na bolsa, pode ficar na mochila e facilita a entrada e saída do veículo e também a partida sem necessitar pegar a chave na mão. Além disso, os faróis têm acendimento automático e os limpadores de para-brisa também acionam sozinhos numa situação de chuva, tudo para automatizar tarefas para o motorista e facilitar a vida dele. Por último, se na estrada a gente já está acostumado num carro automático com o controle de cruzeiro, né, o que mantém a velocidade do carro numa condição estável, na cidade o que realmente ajuda a evitar aquelas multas por distração é o novo sistema que limita a velocidade do carro máxima, que é um item exclusivo do SUV da Chevrolet. Com uma simples operação no volante, você pode setar lá os 60 km por hora, 40 km por hora, mesmo que você pise no acelerador por distração, o carro não vai passar daquele limite, a menos que, de fato, você pise fundo no acelerador, ele entende que é uma situação de emergência e desabilita o sistema. Realmente, ajuda muito numa cidade como São Paulo, como as grandes cidades com muito trânsito e muito radar. Bom, por mais que o Tracker seja considerado um SUV compacto, como a gente já falou, ele tem porte de SUV de verdade. Então, para facilitar nas manobras de estacionamento, ele oferece alguns itens muito legais que não são encontrados facilmente no mercado e nesse segmento. Começo falando do sensor de estacionamento, que além dos traseiros, também oferecem sensores frontais e laterais. Isso associado com a câmera de ré, que tem essas linhas dinâmicas, né? Aquele grid que você ajuda a visualizar quando você está fazendo uma curva dando marcha ré, dentro de uma garagem, te auxilia a identificar onde tem um pilar, manter uma distância segura de um pilar, porque ela indica a trajetória de que o carro vai fazer. Ajuda também em estacionamento na rua, né? Basicamente para proteger as rodas. A gente gosta tanto da roda, a roda é linda. Ninguém gosta de ralar a roda na guia, no meio fio da calçada. Então, esses grids ajudam também a evitar, a manter uma distância segura das rodas. E eu queria destacar também o assistente de estacionamento Easy Park. É uma tecnologia semi-autônoma que facilita muito o estacionamento em vaga de garagem, vaga de prédio, shopping e também em estacionamento em baliza na rua. Passa também a ser DNA da Chevrolet, que a gente já introduziu desde os carros de entrada com o Onix. Olha, além disso, o novo Tracker pode vir equipado também com um ar-condicionado automático digital. É muito mais facilidade para operar e, principalmente, mais eficiência. O ar digital automático refrigera melhor e mais rápido o ambiente, o habitáculo do carro.
Ele também agora pode ser comandado direto na tela do MyLink por uma operação muito fácil. E também, exclusivo da Chevrolet, ele pode ser acionado direto na tela do celular pelo aplicativo My Chevrolet, mesmo quando... Então, se você está num dia de calor e quer refrigerar o carro antes mesmo de entrar, você pode fazer um comando de acionamento do motor e ele vai refrigerar, porque vai acionar o ar-condicionado à distância também. Bom, conectividade é um pilar fundamental para a marca Chevrolet. Enquanto a maioria dos concorrentes parou, de fato, no que a gente chama de nível 2 de conectividade, entregando apenas Android Auto e Apple CarPlay, que estão passando a ser padrão standard da indústria, do mercado, o novo Tracker é o primeiro e único SUV do mercado a alcançar o nível 4 de conectividade. Isso passa a ser DNA da marca Chevrolet com os novos lançamentos. Num segmento que ainda oferece, como padrão, telas de apenas 5, 6, 6,5 polegadas, ou até rádios básicos nas suas versões de entrada, o Tracker vem com a nova geração do MyLink, agora com tela de 8 polegadas de série, desde a versão de entrada. E uma outra novidade é a possibilidade de parear dois celulares por Bluetooth simultaneamente. Significa que motorista e passageiro, ou dois passageiros, não precisam um derrubar a conexão do outro via Bluetooth para colocar a sua lista de músicas ou para funcionar o telefone. Dois celulares podem funcionar e a seleção é direto na tela, muito mais fácil. Bom, como a gente já disse, o Tracker é o único a oferecer Wi-Fi nativo e eu queria relembrar que o Wi-Fi nativo está integrado na arquitetura eletrônica do carro. Isso significa que com todo o seu sistema de antenas, o sinal é mais forte. O Carlos comentou streaming de vídeo. Para ter streaming de vídeo para as crianças numa viagem estável, sem aquelas perdas de conexão, só o sistema Wi-Fi nativo da Chevrolet funciona melhor, dá a melhor experiência para o cliente no mercado. Não tem ninguém que tenha essa tecnologia. Além disso, a gente tem o carregador sem fio para o telefone celular e também portas USBs, são duas portas adicionais na traseira, além da porta USB na dianteira, para dar conectividade total e completar esse pacote de conectividade nível 4. Bom, vamos agora falar de motorização, coração do carro. O SUV da Chevrolet conta com uma nova família de motores 100% turbo. O mais potente é o inédito motor 1.2, que estreia aqui no nosso mercado, com maior torque e garante uma melhor performance desde as rotações mais básicas. 2.000 RPMs e o carro já está entregando o máximo em performance. Isso também ajuda muito na questão do consumo de combustível. Já o motor 1.0, conhecido de vocês da família Onix, foi especialmente calibrado para a aplicação do novo SUV Tracker. Esse moderno propulsor ele entrega um desempenho melhor que os motores dos concorrentes que são aspirados 1.6 e até 1.8 que estão aí no mercado. Como a gente viu no vídeo, as pessoas, quando dirigirem esse motor 1.0 turbo, vão se surpreender. Ele acelera de 0 a 100 em 10,9 segundos. É realmente um desempenho fantástico. Olha, eu queria também destacar que, além de performance, além de desempenho, o novo Tracker traz muitos avanços do ponto de vista de dirigibilidade e dinâmica veicular. Normalmente, as soluções que a gente vê no mercado priorizam um desses atributos e comprometem o outro. Ou o carro é muito controlado, é muito seguro do ponto de vista de manobrabilidade, mas compromete o conforto. Ou o contrário, é confortável, mas não transmite segurança. O nosso trabalho aqui no Brasil, esse carro foi desenvolvido para o consumidor brasileiro, testado e validado no nosso campo de provas aqui em Indaiatuba, entrega o melhor equilíbrio, ponto ótimo dessas duas dimensões. Isso porque ele incorpora uma série de tecnologias, além de toda a calibração, como, por exemplo, o que a gente chama de subframe. É uma estrutura que foi reforçada e, no caso da aplicação da Tracker, foi alongada em relação à geração anterior para permitir um ajuste fino de suspensão e dar essa sensação de conforto e controle do carro ótima. Bom, o carro cresceu, mas apesar de ele estar maior, ele está bem mais leve que a geração anterior. 144 quilos, para ser mais preciso. Tá?
Essa redução de peso, associada com os motores turbo de alta eficiência, deixaram o novo Tracker até 17% mais econômico, chegando a fazer 14,8 km por litro de gasolina. Eu queria ressaltar, e a gente falou muito de insatisfação nesse segmento. Consumo de combustível é o atributo que gera a maior insatisfação dos clientes no segmento de longe. Então, vamos comparar, já que isso é tão importante, esse número com a concorrência. Olha, são quase 15 km por litro, como eu falei, que nos dá uma vantagem de até 2 km, ou em média 2 km por litro versus a concorrência. Se a gente fizer uma conta simples, considerando uma rodagem média do nosso consumidor aqui no Brasil, isso pode chegar a uma economia de até R$ 1.500 por ano, que significa 7 tanques grátis num ano do Tracker comparado com o que a gente encontra no mercado até hoje. Bom, mas aí alguém poderia dizer que eu peguei a condição mais favorável do nosso carro para comparar, que é de fato a versão 1.0 turbo com câmbio manual, rodando com gasolina na estrada. Essa é a condição mais econômica. Ok, vamos então mudar para consumo rodoviário. De novo, são os mesmos 2 km por litro em média de vantagem. Tá bom, e no câmbio automático? Tem uma mudança no número, obviamente o carro consome um pouco mais, mas nós somos os mais econômicos do segmento também. Também se a gente variar o consumo de combustível utilizado de gasolina para álcool, para etanol. Aqui a gente está comparando modelos flex que estão no mercado, nem todos são flex. Tá? Se alguém pensar que o desempenho extra do motor 1.2, para finalizar, tiraria vantagem do ponto de vista de consumo, está enganado. Esse motor também nos dá os melhores números de consumo do segmento. Bom, depois de falar tanto de consumo, eu posso encher a boca e falar realmente com toda a energia de que o novo Tracker é o SUV flex mais econômico do país. De novo, o novo Tracker é o SUV mais econômico do nosso mercado. E vamos falar de segurança, que é tão importante para nós. No quesito segurança, o SUV novo traz um abrangente pacote de itens do que a gente chama de segurança avançada, em relação ao que a gente encontra hoje no segmento. Como vocês sabem, segurança veicular tem a ver com uma infinidade de fatores, né? Tem a ver com a construção da carroceria, os materiais que são empregados, a tecnologia de construção, de fato, também tem a ver com tecnologia de segurança ativa, aquela que previne acidentes. Mas o fato é que o cliente, quando fala em segurança, quando pensa em segurança, associa diretamente com o número de airbags. O novo Onix revolucionou o segmento de entrada quando trouxe 6 airbags de série e o controle eletrônico de estabilidade e de tração também de série. Obviamente que a gente repetiu essa fórmula de sucesso e aplicou no novo Tracker. Mas se airbag remete à segurança, de fato o equipamento que os clientes usam no dia a dia, o tempo inteiro, e nem se dão conta que são equipamentos de segurança, são os freios. Eu acho que todo mundo vai concordar comigo. Então, eu queria dedicar um tempo para falar um pouco mais de todo o trabalho de engenharia que foi feito nos freios para entregar o sistema mais eficiente do segmento. Para começar, um número que é contundente em termos de distância de frenagem, né? O carro rodando a 100 km por hora até a parada completa. Nas nossas medições, no nosso campo de provas, a gente tem uma boa vantagem mesmo contra concorrentes que têm freio a disco na roda traseira. Isso é um mito. O novo Tracker, além de trazer uma série de tecnologias inovadoras, torna a frenagem do carro mais segura em qualquer condição. Eu vou comentar aqui de um recurso chamado Fade Brake Assist. A palavra é muito bonita, mas é fácil de entender também. Ele é capaz de identificar aquelas situações onde o freio é muito demandado e superaquece, por exemplo, descida de serra, mas não precisa ser descida de serra, pode ser também trânsito urbano naquela condição de tráfego na hora do rush, anda e para. Nessas situações, a eficiência de frenagem poderia ser reduzida por uma questão de fadiga, de superaquecimento. O nosso sistema
identifica essa situação e aumenta automaticamente a pressão na linha de freio para fazer com que o motorista não precise compensar com uma pressão adicional no pedal. Realmente é um feature que torna a condução do carro mais segura no dia a dia. Bom, já em frenagens em linha reta, onde pode haver, por exemplo, uma condição de diferente aderência no piso, de um lado do carro para as rodas do lado esquerdo e da roda do lado direito, tem uma condição de aderência diferente. A gente encontra esse tipo de situação na rua, eventualmente. Além disso, pode acontecer também uma situação de desequilíbrio do peso, né? Mais peso para o lado direito, seja pela carga no porta-malas, seja pela disposição dos passageiros. Esse tipo de situação pode causar uma tendência de desalinhamento numa frenagem em linha reta. O Tracker traz um sistema que chama Straight Line Stability. Ele basicamente aplica força de frenagem específica em cada roda para manter a estabilidade direcional e tornar a frenagem mais segura. Esse sistema, ele atua mesmo quando são situações mais leves, né? Antes do ABS entrar em ação, antes da roda travar. Bom, por fim, uma outra tecnologia bastante interessante que funciona com a mesma lógica, com o mesmo princípio do ESC, do controle de estabilidade de tração, porém em situações também menos extremas, ou seja, naquelas situações que acontecem com mais frequência no dia a dia, ele age de uma maneira imperceptível ao condutor. Ele chama Torque Vectoring, outra palavra bonita, mas muito fácil de entender. Ele basicamente atua em situações de frenagem em curva, aqui em curva, né? Também garantindo a estabilidade direcional e evitando que o carro saia. Ou seja, o sistema identifica se vai haver uma tendência de saída ou de dianteira ou de traseira e atua mesmo sem haver escorregamento das rodas, também antes de que o ESC propriamente dito entre em ação e garante uma estabilidade direcional também em curvas. Bom, falei de freios, agora eu queria falar também de segurança ativa, né? Uma novidade do Tracker, além do já conhecido alerta de colisão frontal, é a frenagem autônoma de emergência. A forma mais fácil de entender esse equipamento é no vídeo que o Carlos e o Herman apresentaram para a gente, mas de fato é uma tecnologia superior e entrega muito mais segurança. Olha, o pacote de segurança também vem acompanhado do alerta de distância, é um sistema que identifica na tela, no painel de instrumentos, a distância tanto em metros como em tempo, né, de uma iminente colisão, para que dê ainda mais consciência para o motorista de uma situação potencialmente insegura. Junto com isso, temos o alerta de ponto cego, que é super útil para as vias rápidas, né, para mudança de faixa, para identificar um potencial veículo vindo que a gente não enxergaria numa condição normal de um retrovisor, né. O alerta de ponto cego está reposicionado, como foi no Onix, está muito mais visível, muito mais nítido, deixando total visibilidade para o motorista. Bom, farol é design, mas é também segurança. Farol está ali para iluminar, né? Os faróis Full LED do novo Tracker, além de iluminar melhor, eles contam ainda com um sistema de luz auxiliar lateral. Ele basicamente amplia a área iluminada em situações de manobra. A gente chama esse sistema de Corner Lamp. É um segundo conjunto de lâmpadas, de fato, que está posicionada e orientada para as laterais do veículo, para as duas laterais, e com isso a gente garante 11% a mais de luminosidade e aumenta consideravelmente a visibilidade para o motorista e torna a condução do carro ainda mais segura. Claro, para completar o conceito de segurança 360, só o Tracker oferece resposta automática e um assistente pessoal em caso de acidente, que é o nosso sistema OnStar, além do auxílio na recuperação veicular em caso de roubo. Só a Chevrolet tem OnStar, só os clientes Chevrolet têm tranquilidade total. Bom, vamos agora falar de como nós vamos para o mercado. Como é que nós vamos oferecer as diversas configurações do novo Tracker? Tracker chega em 5 versões, todas elas e cada uma delas muito bem equipadas para entregar exatamente o que o consumidor de cada faixa de preço espera. Tem a Tracker Turbo, em versão 1.0 turbo com câmbio manual. Acima dela tem a versão LT turbo com câmbio automático. O turbo com a motorização 1.2 também automático.
uma versão LTZ também amarrada com a versão de motor 1.2 e a versão topo de linha Premier Turbo com tudo. O carro chega em 7 opções de cores exterior e uma ampla gama de acessórios. São, ao todo, 55 acessórios disponíveis para o Tucker, sendo 30 deles exclusivos, desenhados junto com o projeto do carro lá no estúdio de onde ele nasceu. Bom, numa comparação com a concorrência direta, a nossa versão topo de ela é ofertada numa configuração única. Eu não me canso de falar. Todo o equipamento já está aí e é muito mais equipamento do que os concorrentes oferecem. Eu vou destacar alguns. Alerta de colisão com frenagem autônoma de emergência, o alerta de ponto cego, os faróis full LED, o carregador do celular sem fio, o teto panorâmico e o sistema de assistente de estacionamento Easy Park. Tem concorrente que, para se aproximar da nossa versão topo de linha, cobra R$11 mil em opcionais em cima do que eles chamam de versão topo de linha. Mas eu gostaria mesmo de destacar esse comparativo que está aqui. Essa é a versão LT turbo automática, a versão 1.0 turbo automática, com preço abaixo de R$90 mil. Com essa versão, nós vamos passar a atuar numa faixa de preço do segmento que até então a gente não participava. Essa faixa de preço, até um passado não muito distante, era atendida por aqueles hatches aventureiros. A gente mesmo participava desse segmento, né? E os SUVs que entraram no mercado, eles oferecem, nesse segmento, nessa faixa de preço, muito menos nas suas versões de entrada. O fato é que a gente aprendeu nas pesquisas de mercado que o cliente que está buscando um segmento, uma solução nessa faixa, quer ter um SUV de verdade e bem equipado. Então, esse é o propósito dessa versão, que tem itens de série como o Wi-Fi nativo, a tela MyLink de 8 polegadas, o sistema OnStar exclusivo, os 6 airbags, sensor de estacionamento com câmera e chave presencial. É muito mais conteúdo numa faixa de entrada do segmento. Bom, além disso, a gente sabe que no nosso mercado tem um segmento que vem crescendo muito, que é o segmento de PCD, e a gente queria oferecer também uma solução para esse público desde o lançamento. A gente tem uma versão disponível PCD para atender esse público, que com as duas isenções de impostos, IPI e ICMS, chega no preço final de R$ 56.877. O novo Tracker vem para reforçar o portfólio Chevrolet de crossovers e SUVs e consolidar a nossa liderança de mercado. Só a Chevrolet tem as melhores opções, desde o Spin Active 7, para quem busca um crossover, de fato, com bastante espaço e até 7 lugares. Agora, o novo Tracker, para quem busca um SUV de verdade, sem precisar fazer nenhuma renúncia. Acima dele, o Equinox, para quem busca um SUV com mais espaço, mais performance e mais requinte. E, finalmente, o Trailblazer, para quem busca um SUV mais robusto, com capacidade off-road e 4x4. Bom, para encerrar, se vocês me perguntarem qual que eu acredito que é a fórmula de sucesso do novo Tracker, além da superioridade do produto, com todas as características que eu apresentei para vocês, eu teria que somar 3 coisas. Primeiro, a força da marca Chevrolet. Como o Carlos e o Herman falaram, nós vivemos o melhor momento, somos a marca mais considerada do mercado. Mas, além disso, e número 2, a força da nossa rede de concessionários, que, além dos 541 pontos de vendas, é a melhor rede de concessionários do país. E, para finalizar, tem um terceiro elemento que a gente se orgulha muito de ter, que é a nossa enorme base de clientes da família Onix e Prisma, nos seus 5 anos de liderança absoluta do mercado. Olha, pensem que esses clientes do segmento de entrada, do Onix e do Prisma, eles trocam de carro, em média, a cada 4 anos. Se a gente olhar lá para trás, 2016, com Onix e Prisma, a gente já estava 50 mil carros de vendas à frente do segundo colocado, ou terceiro, dependendo da forma como a gente olha, em termos de volume. E essa liderança só cresceu ao longo desses últimos 4 anos. Então, nós temos uma legião de potenciais compradores para o novo Tracker. Lembra que eu falei no começo da apresentação das 3 ondas de evolução dos segmentos de SUVs compactos? Tá bem. Com o novo Tracker,
a gente tem tudo para liderar uma verdadeira revolução, uma transformação, inaugurando uma nova onda desse segmento de SUVs compactos no nosso mercado. Como o Carlos falou, o Tracker já está disponível à venda na nossa rede de concessionários. Nós temos aproximadamente 2 meses de venda em abastecimento na rede. O carro já está lá para os nossos clientes, já começou a ser comprado. E, de fato, com o novo Tracker, o SUV de série, chega de arrependidos. Muito obrigado.